Essa partida será disputada na modalidade ponto, o jogo da mataria. Quem chegar a 61 pontos primeiro, vence a partida. O Baianinho acabou de estourar a partida. Vamos lá, galera. Vamos ver como é que o Baianinho se sai. Já começa atrás. Peço a todos vocês que deixem o joinha, deixem o like no vídeo, deixem o comentário, se inscrevam no canal. Baianinho terá mais uma chance de iniciar a reação. Se conseguir meter o 15, voltará para o jogo. Agora é o seguinte, galera, vence quem matar o 14, não basta matar o 6 para vencer, só acaba na 14. O jogo vai ser decidido nessa bola 14. Tentou o corte do Baianinho. Não acertou o corte, mas deixou a bola colada. Errou a defesa. O Baianinho tem a chance de vencer a partida de virada, viu, galera? Meteu a bola 14 e venceu o jogo. Não dispensou a chance que apareceu. Aí ganhei essa micharia. Não sei nem quanto tempo. Mas o cara parou, Baianinho? Parou. Parou e depois disse que
que estava sem dormir, Eduardo perguntou se ele queria dormir, ele disse, não, como é que eu não durmo com dinheiro, como é que eu vou dormir duro?